Eu sou Elizabeth Teixeira, que lutei pela terra há muitos anos na terra. O meu marido foi assassinado no campo pelos proprietários da terra. Isso foi muito triste, eu fiquei com 10 filhos. Isso foi muito triste a minha pessoa ver o meu marido assassinado por lutar pela terra. Eu dei continuidade à luta pela terra. Foi muitos anos que eu passei no campo, lutando pela terra, de que a terra fosse desapropriada, entregue ao trabalhador necessitado da terra, ao pobre trabalhador do campo, trabalhadora do campo, que precisa de viver com o produto do campo e seus filhos e elas. Aí eu pensava muito na luta dos trabalhadores no campo, que eles continuassem aquela luta difícil, uma luta violenta, né? Mas que eles continuassem a luta no campo para que tivesse condições de ter o produto do campo para se alimentar, né? Que a macaxeira, a batata, o feijão, o milho, tudo do campo. E jerimum. A minha luta no campo pela terra foi muitos anos no campo, lutando junto com os trabalhadores do campo sem terra, porque a terra pertence aos trabalhadores que trabalham na terra. Não é ficar improdutiva, parada, alugada, não, tem que ser entregue ao trabalhador sem terra, para que ele possa trabalhar na terra. Um abraço a todas as companheiras que continuam a luta por uma reforma agrária em nosso país, que continua a luta pela terra. É muito importante para mim, na idade que eu já estou, tomar conhecimento das companheiras que estão na luta pela terra. Que Deus o abençoe a todos que luta, tanto mulheres como os homens, que luta pela terra. Luta, abençoe, que Deus o abençoe a todos, meu Pai eterno.